O Biosole Fluid com FPS 90 da Datina é um protetor solar anti-melasma, porque possui FPS 90, mas também uma proteção UVA de 42,3, uma das maiores proteções UVA do mundo, impedindo o agravamento do melasma e clareando muito mais a pele. O Biosole Fluid FPS 90 possui 12 horas de proteção, você aplica ele pela manhã, protege a sua pele até a noite e já vem com antioxidantes, o Defendiox, desenvolvido pela Adatina em parceria com a Universidade de Pisa, na Itália.